platforms actually, they thrive on collective leadership. Eu entendo que esses processos formativos, eles têm uma função muito importante, que é prioritária, embora seja difícil de encaixar na agenda, e eles possibilitam a gente olhar mais longe, aprofundar a democracia interna, a nossa coerência, então a nossa força. Então eu estou aqui com outros países, da África, do leste europeu, da Ásia. Está sendo realmente um processo de criar vínculos e entender nossas conexões e como a gente luta pelas mesmas coisas, por mais que com contextos diferentes e com aprendizados diferentes na luta política. E esses dias juntos, que a gente tem que viajar e ficar longe de casa, longe do trabalho, do escritório, a gente consegue fazer essa conexão que ela é fundamental para a gente fazer uma luta política global.